Nosso encontro semanal 1058 que se inicia. E hoje vocês vão ver as decorações da Galeria das Flores. E a matéria especial sobre o 22º Desfile das Dondocas do Ipanema Clube, o gigantão dos Campos Elísios. Nessa época do ano, eu encontro as pessoas na rua e elas me falam: Neuza, você não me chamou para sua feijoada, você não me convidou. Esse é o convite. Dia 5 de abril, no Stream Palace Hotel, às 12 horas, 25ª Feijoada da Neuza. Para adquirir sua camiseta, que é seu passaporte de entrada, o telefone é 999918935. Na semana que vem já estarei mostrando a camiseta. Aniversariantes da semana. Hoje, dia 2, Maurílio Biagi Filho. Dia 6, Rosângela Gotardello. Dia 7, Mara Tonani. Dia 8, Dr. João Paulo Musa Pessoa. Dia 8, Lígia Gonzalez. Dia 8, Nelson Scorsolini. Parabéns a todos.